Olá, meus queridos, tudo bem? Bom dia para quem está assistindo a tia pela parte da manhã e boa tarde para quem está assistindo a tia pela parte da tarde. Tudo bem? Vamos para a nossa disciplina de história, tá? Com a continuação do Brasil Colônia, que aconteceu de 1500 e 1822, tá? Vamos continuar. A tia resolveu dividir para não ficar muito uma disciplina, um conteúdo, outro conteúdo, não ficar muito pesado, tá bom? Para vocês, a tia pensou em vocês. Então, a tia dividiu o conteúdo Brasil Colônia em duas aulas, tá certo? Para não ficar muito cansativo. Vamos lá? Então, Brasil Colônia, 1500 a 1822. A chegada dos portugueses ao Brasil. Em 1500, a mando do rei de Portugal, Pedro Álvares Cabral comandou uma expedição marítima para as Índias. A esquadra era composta de 13 caravelas e uma tripulação de 1500 homens. Tá? Alguns dos navegadores mais experientes da época faziam parte da tripulação, como os irmãos Diogo e Bartolomeu Dias, Nicolau, né? Nicolau Coelho e Gaspar de Lemos. Então, esses navegadores, né? Alguns dos navegadores mais experientes da época faziam parte dessa tripulação, como os irmãos Diogo, Bartolomeu Dias, Nicolau Coelho e Gaspar de Lemos. Ao passar pelas Ilhas Canárias, a esquadra desviou em direção ao novo continente. Então, ao passar pelas Ilhas Canárias, a esquadra, né, o navio desviou em direção ao novo continente. Qual será esse novo continente? Depois de muitos dias viajando pelo Oceano Atlântico, no dia 21 de abril, apareceram sinais de terra, aves e plantas marinhas. Em 22 de abril, né, no outro dia, no dia seguinte, a esquadra avistou um monte alto e redondo. Cabral batizou de Monte Pascoal. Não é mesmo? Vocês já sabem dessa história, né? Ficaram procurando um porto onde os navios pudessem ficar abrigados, né? Um lugar direitinho lá. O lugar escolhido recebeu o nome de Porto Seguro, atual Bahia Cabralha, no estado de Bahia, né? Onde ancoraram no dia 24 de abril de 1500. Então, no dia 26 de abril, né, foi celebrada a primeira missa no Brasil por Frei Henrique Soares de Coimbra, no Ilhéu da Coroa Vermelha. No dia 26 de abril, foi celebrada a primeira missa no Brasil por Frei Henrique Soares de Coimbra, no Ilhéu da Coroa Vermelha. Olha, bonita missa, né? A segunda missa foi celebrada pelo mesmo religioso, né? Frei Henrique Soares de Coimbra, só que em 1º de maio, já na Nova Terra. Olha aí a imagem linda, né? Linda mesmo. Então, não podemos esquecer, olha, não podemos esquecer os índios, nome dado aos habitantes da Nova Terra, né? Índios, nome dado aos habitantes da Nova Terra, primeiros habitantes, aliás, né? Monte Pascoal, nome dado ao monte alto redondo que a esquadra avistou. Ilha de Vera Cruz, Ilha de Vera Cruz, lugar escolhido para ancorar as caravelas. Pau-Brasil, nome dado, né, nome da árvore de que se extrai uma tinta vermelha. E não podemos esquecer, né, para fazer atividade do livro da página 132. Vocês lendo aí junto com a tia, já dá para responder essa página aí 132, tá certo? Então faça direitinho. Beijos e até logo. Tchau!